Bom dia, queridos. Mais um despertar com Cristo. E o assunto de hoje tem o título O preço para a plenitude. Tudo na vida tem um preço. Como você se torna um bom profissional? Ou respeitado em seu trabalho? Os que estudaram e concluíram uma graduação, uma especialização, Mestrado ou doutorado, sabem quantas horas tiveram que desbruçar-se sobre os livros, cadernos, computadores ou outras coisas? Quanto sofrimento no preparo de trabalhos, monografias e teses? Quanta luta pelo domínio do saber? Para se fazer uma boa prova? Quanto custou em tempo e dinheiro? E quer dizer da batalha atual para se manter atualizado profissional, profissionalmente? Para não perder o espaço no mercado? Se a busca pela excelência material exige um preço tão alto, envolvendo disciplina, abnegação, coragem e determinação, quanto mais no campo espiritual? O sucesso espiritual será sempre proporcional à busca de Deus a cada dia. Você nunca conseguirá experimentar a plenitude de Cristo andando na superfície e buscando-o artificialmente ou mecanicamente, apenas por obrigação ou tradição. Em grande parte, o que ocorre na vida profissional e secular se repete na vida espiritual. Queridos, como somos lá fora, como somos em casa, no trabalho, na faculdade, em todos os lugares, nós vamos ser também na igreja. Nós somos uma pessoa que todos estão lendo. Somos um livro aberto para o mundo. E se precisamos tanta coisa para nos prepararmos para a nossa vida aqui na Terra? Uma vida que vai ser passageira, uma vida que logo vai se acabar? Porque tudo nessa vida vai acabar, queridos. O que vamos levar só vai ser o que recebemos de Deus, da, é, do estudo da palavra de Deus, do preparo espiritual para a eternidade. Esse nós vamos levarmos para o céu. Devemos estudar, devemos sim, precisamos trabalhar, precisamos sobreviver, mas temos que nos prepararmos para irmos para o céu, onde nem traça nem ferrugem vai acabar, nem ladrão vai roubar o que adquirimos, que é a nossa sabedoria espiritual. É o nosso preparo para um dia estarmos com Cristo na eternidade. Que esse possa ser o seu desejo e o meu desejo também nesta manhã. Oremos. Querido eterno Pai que habita nos altos céus, coloca o desejo, Senhor, de estudarmos a tua palavra mais do que qualquer coisa deste mundo, ó Pai. As coisas espirituais valem bem mais e vai nos levar para a eternidade. Em nome de Jesus. Amém. Bom, queridos, despeço-me com Maranata.